volta aqui na Restinga, onde o Woody iniciou seu primeiro contato com a música, com projetos musicais ligados ao reggae e ao hip hop. Ele vem aqui até o antigo bairro para reencontrar seus amigos, para fazer uma jam session, e o Radar vem aqui conferir. Vamos lá, Woody? Vamos lá fazer esse som, essa jam? Vamos lá. Bora. Vamos aí. Salve, salve, reggae music da Restinga. Então, para o seguinte, eles querem que sejamos eletrônicos. Eles querem que sejamos virtuais, oh, mas não vou não, sou mais que máquina. Woody, o ano passado, tu finalizou o teu disco Cabeça de GPS, né? É isso. Como é que foi produzido esse disco? Quem é que participou? Então, esse disco eu mesmo produzi. Tem músicos de outros países também, músicos do Rio e músicos de Porto Alegre também. Cara, na tua música tu mistura vários gêneros, né? Tu faz uma espécie de old music da tua maneira, né? O que que isso já te rendeu? Então, com esse projeto agora novo, a gente foi para Portugal agora o mês passado, né? Que a gente foi selecionado pro ano do Brasil em Portugal. E chegando lá a gente fez 4 shows, né? Desse projeto. Então é isso, eu gosto dessa fusão, de misturar as músicas, de várias influências que eu tenho sempre, né, desde quando eu tocava na banda geral aqui em Porto Alegre. A gente sempre teve essa coisa de misturar, de pegar várias influências da América Latina, da África, né, e misturar com o Brasil, né. O som, ele é um som pra frente, assim, também mistura música, muita música africana, o afrobeat, né, aí mistura com samba, com reggae, então tem uma pegada bastante intensa, bastante forte. Em 1999, Woody entra pra banda Rastaman e desenvolve outros projetos musicais paralelos. Partindo pra sua carreira solo em 2004, com Woody a geral. Ele se muda pro Rio de Janeiro em 2008, onde assume apenas o nome de Woody. Como é que tem sido essa experiência lá no Rio? É, bem legal. Os primeiros anos foi bem difícil, assim, né? Tipo, tu viver só da música lá, assim. Uhum. Mas aí eu conheci um amigo do Gabriel Pensador, um produtor que é o Pedro Bernardes. Aí numa dessas o Gabriel tava precisando de um cara que tocasse e cantasse, tava reformulando a banda pra sair em turnê. Aí esse cara me indicou pro trabalho dele, então eu tô tocando com o Gabriel também, o Pensador, já desde 2011. Conheço muito bem essa fera, guitarra e vocal nos meus shows, compositor também, canta muito, voz linda. Convidou jogando a sua crista, abrindo os braços como ninguém abre. E eu que não sou Cristo, mas entendo de milagre, fui andando sobre as águas do jeito que só... Tem rendido coisas boas, assim, legais, feito, né, tenho feito parcerias musicais também lá, muito boas, muito interessantes, então... Eu tô gostando, assim, do Rio de Janeiro. Tu fez um som também com o Raz Bernardo, também outro parceiro teu musical, né? É, o Raz. O Raz, eu sempre fui fã dele, né? Desde quando ele era do Cidade Negra, aquele primeiro CD. E no Rio a gente começou a ficar mais próximo, assim, se encontrar mais, né? A gente só se encontrava quando eu morava aqui ainda, a gente só falava com ele quando ele vinha tocar aqui. Aí lá no Rio a gente começou a se encontrar, ele fez uma participação nos shows da geral também, a gente começou a se aproximar mais, né? Então... E agora tu tá aqui em Porto Alegre pra fazer o lançamento do Cabeça de GPS, né, cara? Como é que vai ser esse show? Então, esse show vai ter 2 participações, uma do Paulo Dionísio, né, da Produto, e outra do Radox, que é um parceiro novo, amigo novo que eu só conhecia pelo nome, pedi pra escutar as músicas, mas agora tive o prazer de conhecer ele. E também vai participar nesse show aí. Essa participação, em primeiro lugar, é um privilégio, né? Poder fazer parte da história de um cara, né? Que tem se destacado, tem agora uma participação a nível nacional, tem um trabalho bem interessante. E pra mim, eu considero assim como um prêmio. A gente tá aqui na Restinga, né? O lugar de onde tu saiu pro mundo, né, Woody? E tu tá aqui com os parceiros da antiga pra fazer um som também, né? Claro, pô, a gurizada que eu, né, aprendi juntos, aprendemos várias coisas juntos a tocar, e tocávamos juntos, tava sempre tocando na rua, violão. Então, eu quis vir aqui pra, né, pra voltar um pouco das raízes, assim. E eu tô achando muito legal, muito reencontrar a rapaziada, né, que fazia música comigo. Mas não vou não,
Passão, só mais que máquina. Somos mais que máquina.